Fala aí, Ourenses! Então, qual é a Uera? Sim, seja muito bem-vindo para mais um vídeo novo nesse canal maravilhoso, que é o canal Oueri Angola, um dos melhores canais do YouTube angolano. Não sei, pois o termo melhor não pode ser diagnosticado por moi, porque eu não fiz medicina. Deixa já o seu like, inscreva-se no canal, compre as t-shirts do canal Oueri Angola. Sim, já temos as nossas t-shirts oficiais. Muito obrigado se você já comprou a tua t-shirt, porque esse é o quarto ou sexto vídeo que eu falo sobre ela. E também, caso você queira me ajudar de outra forma, contrate o serviço da minha produtora de vídeo chamada Oueri Filmes. Nós fizemos cobertura de casamento, aniversário, pedido, eventos sociais, fotografia e cobertura de eventos, filmando e tudo mais, tá sabendo? Se você também é músico e precisa de uma produtora para gravar o teu videoclipe ou gravar tua nova música e tudo mais, fale conosco. O Oueri Filmes é a solução da nação. Onde estão os youtubers? Eu estou sem saber onde é que eu estou. E o primeiro canal que temos aqui na nossa pista de dança é o canal do Batista Miranda. Ele está a caminho dos 100 mil subscritores, já está com 66 mil. Ele faz um excelente conteúdo. Aqui vamos abrir, vou viajar para o Brasil. Será que ele vai viajar para o Brasil ou é clickbait? Tem a rotina de um youtuber angolano. Vamos lá ver, primeiro vídeo aqui, Batista Miranda. E... olá aqui, Marcelino Francisco. Play. Eu não havia sido nada, mas agora estou no grupo. Olha, a qualidade de imagem já mudou, né? Quer dizer que ele já se esforçou um pouquinho, que é para dar um tchan no fundo, colocar aí algumas luzes LEDs. Do WhatsApp, para quem não sabe, o canal tem um grupo no WhatsApp, se você não sabia, vai lá. O único problema é que ele está a usar um único ponto de luz, que tá ali iluminado aqui assim. Mas nesse lado tá escuro, tá a ver? Ele tem que utilizar, nesse caso, uma segunda luz para ser a luz de recorte e iluminar essa parte aqui que tá escura. Agora tá aqui, foca. Não tá focado. Vou lá agora, para vocês que não sabem, primeiro link na descrição e ver a seguinte mensagem para as pessoas. Porque eu uso foco automático para não acontecer isso. Tô a gravar o vídeo agora, fale qualquer coisa que eu vou colocar no vídeo. Tô a esperar aqui. Alguém já enviou, tá aqui, meu mano e vizinha. Olá, bolso boi. Mandar um abraço aí para toda a galera aí do canal Batista Miranda, canal que tem história, muita cultura. E peço para que todo mundo se inscreva, deixe o like e compartilhe com os amigos. É isso, valeu, um beijo para todos vocês. Então quer dizer que a maior parte dos subscritores do Batista Miranda são brasileiros? Qual é a minha cidade? Eu vivo na cidade de Benguela, propriamente no Lubito. Vamos passar o próximo vídeo do Batista Miranda. Nunca acordei assim tão cedo na minha vida. Então como é que é? Tudo fixe com vocês? Minha animação tá um pouco assim, podre, porque eu acabei de acordar agora, então não tô muito... Epi! Também não vou matar bichá, porque agora vou ter que ir ao banco. Resolvi mostrar mais um pouco da minha vida, já que vocês gostaram do último vídeo que eu mostrei acerca da minha vida. E aí, o pessoal tá realmente a gostar, Batista Miranda. Tens 800 likes, temos mais de 4 mil views. Então quer dizer que o pessoal também mesmo a gostar. Batista Miranda parece ser o... parece que tem muito a ver com Marcelino Francisco, pois o YouTube, sempre que eu abro um vídeo do Batista Miranda, me recomenda o Marcelino Francisco. Então esse aqui foi o canal do Batista Miranda. Vão lá se inscrever, deixa um like. Ele é Bolo Supremo Vlog, Carlos Weiner. Ah, ele também já desistiu. O YouTube Angola tá a morrer, paulatinamente. Ele tá com 600 subscritores. O último vídeo que ele publicou foi há 11 meses atrás. Quer dizer que ele já não vai voltar mais. Como é que é, pessoal? Vocês como conhecem o seu... Um adendo. Já dá pra ver que o Supremo Vlog, em termos de edição de vídeo, em termos de conteúdo, é bom. Porque a pessoa, quando se esforça para fazer essas cenas, essas aberturas, essa edição, merece o nosso respeito. Carlos Vane, eu estou a gravar mais um vídeo aqui no meu fucking channel. Se tu estás a cair aqui do paraquedas, se é a primeira vez que tu vês um vídeo meu, não te esqueças de clicar nos botões que estão embaixo para que tu recebas sempre vídeos que eu lançar. Eu geralmente faço sempre isso. Antes de começar com o vídeo, eu gosto de explicar os motivos que me fizeram gravar esse vídeo. Então dessa vez não vai ser diferente. Alguns dias atrás eu estava no LX à procura de tripés, porque geralmente quando eu quero comprar algo que não necessariamente precisa de ser novo, eu vou sempre no LX. Então estava a ver alguns anúncios de tripés para câmeras e tal. E quando eu no final escolhi o anúncio que mais me agradou, antes de fazer a ligação para o vendedor, eu fiquei a
pensar, man. Foda-se, há muito risco nisso. Então pensei em todas as pessoas que eu conheço que têm receio em fazer esse tipo de compras, ou porque têm medo de ser enganados, ou porque têm medo de ser assaltados, ou porque têm medo de qualquer outra coisa. Mas só que as pessoas só têm medo disso porque muitas delas não sabem as regras de como se efetuar uma compra segura no LX. Então pensando nisso, eu decidi fazer esse vídeo. Então sem mais demora e sem mais enrolação, vamos começar com o vídeo. Mas de certeza que vocês alguma vez já tiveram vontade de vender alguma coisa vossa usada, que tivessem... Eu não vou continuar para assistir todo o vídeo aqui agora, porque ainda tem outros youtubers para serem mostrados no canal. Mas eu fiquei preso por alguns minutos, porque o vídeo é muito bom. Lá veio. Vamos! Vamos! Como é que eu sou? Quando eu vos falei que ele é bom, estás a ver? Olha, aqui ele já tem esses dreads de bandido. Vocês me conhecem, eu sou o Carly Varney. Tá começando mais um daily vlog aqui no meu fucking channel. Meu canal ficou sem vídeos durante um bom tempo, porque eu tava sem tempo pra gravar vídeos. Mas hoje finalmente eu consegui arranjar algum tempo. E como eu vou sair... Eu fico a pensar como é que deve ser a vossa vida pra vocês ficarem sem tempo de gravar vídeo. Aí vou aproveitar para tentar fazer um vlog para vocês vejam. Eu saí para a ilha, aí eu vou sair com alguns amigos. Um deles é o Paulo Jorge, que eu vou me encontrar com ele daqui a pouco. Tudo bem? Já carreguei a câmera para que eu possa gravar o dia todo. Já esvaziei o cartão de memória. Apesar de que o cartão deu pouco espaço. Mas eu não quero falar muito porque tá muito quente. Já tá começando a transpirar. Eu tô um pouco atrasado. Eu tenho que me encontrar com ele daqui a pouco. São agora 14 horas. Não sei se a câmera tá focada. São agora 14 horas e 7 minutos. Eu vou comprar um cartão de recarga agora. E vou apanhar uma moto pra me encontrar com ele na portaria. Quanto tu tá fazendo? Liga também que uma trança que deixa pra tropa segura. Liga se arranja um problema, mas sabem que não tão altura. Wait, hold up. Pessoal, já tá aqui com o Paulo Jorge. What are you do? Estamos de férias, né? E quem é esse canal que caiu? Ah, é o canal da Josivins Lifestyle. Aqui a arte do canal, também tá bonita. Family, faxina e receitas caseiras. Clean cooking. Check! Vamos em inglês, caralho, joé. Expondo alguns youtubers. Espera aí, vamos clicar nesse. E vamos começar vendo o vídeo do marido provando mofete. Ela... 18 mil visualizações. Olá pessoal, bem-vindos mais uma vez no meu canal. Ai meu Jesus. O áudio pessoal. Primam sempre pela qualidade do áudio. Tem mais de 1000 likes. Deixa eu ver os comentários. Tem comentário? Tá carregar porque a internet tá uma bosta hoje. Vamos lá. Não. Então, hoje eu estou aqui a fazer uma comida típica angolana. Ai! Então, eu queria mostrar um pouco para vocês e mostrar a nossa rotina de noite. Daqui a pouco vamos para a receita, né? Não sei se eu vou mostrar tudo, mas vou tentar mostrar para vocês como é que se faz. E também eu gostaria de agradecer a todos os novos inscritos. Obrigada por se inscreverem. De nada. Vamos lá se inscrever. A todos os outros inscritos que já estão aqui há muito tempo, obrigado pelo vosso suporte. Eu estou aqui, tá, há muito tempo. Eu agradeço muito por vocês terem escolhido o meu canal e por estarem aqui, né? Porque sem vocês esse canal aqui não seria possível. Melhor para avançar para a parte com o marido. Hey, it's Mark. Bom apetite. Bom apetite. Não, é engraçado, é divertido o vídeo. Olha a filha deles. Ela é angolana, mas não mora aqui em Angola, okay. Ridiculou, porque a internet... O que é que ela achou do mofete? Ué, a pequena se engasgou com o mofete. Yeah? Ok. Essa é que língua? Ei, Cristian, metade bem grande assim. Não, Cristian, clean bitches. Ele fala inglês, fala português, fala skip. Cheio! Ai, essa família... Essa família é muito linda! Vamos finalizar o vídeo expondo alguns youtubers angolanos antes que 2019 termine. Ah, alguns youtubers, quem são esses? Olha, tá grávida! Olha, eu voltei de novo! Pra quem não sabe, vão lá, inscrevam-se, deixam um like nos vídeos. E faço vídeos assim. Holanda, é holandês! Como dona de casa. Olha, eu nem vou falar de aspectos técnicos. Por quê? Ela tá grávida e ainda assim
continua gravando vídeo para vocês, seus ingratos. Vou lá, deixa um like. E partilho aqui com vocês. E nesse vídeo aqui, como vocês já viram no título, eu vim aqui para expor algumas pessoas, algumas youtubers. Algumas delas nem sabem da minha existência, talvez. Aqui, tem que se conhecer. Pela, as amigas que vocês já viram aqui várias vezes no canal, que é a Rebeca, a Dores, a Camila, tá? Coloca a foto delas para saber quem são. Você fez um enquadramento muito bom. Que dava para colocar aqui, nesse lado aqui, ou a foto delas, das pessoas que você está mencionando, ou um trecho de um vídeo dela, tá sabendo? Muito obrigado por todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Esse foi o vídeo de hoje. Estaremos aqui todos os dias, everyday, 16 vídeos por mês. Inscreva-se no canal, ative as notificações e é nóis. Igual é a... Ah.